Boa tarde a todos, estamos chegando aqui na Choperia Marcelo. Dá pra ver aqui, ó. A Itamaraty acaba de chegar, não tem outro evento ali, né? Aqui na Choperia Marcelo, os bastidores. E vamos entrar lá pra vocês acompanhar, né? Grande festa hoje, grande aqui do movimento reggae, personalidade. Luizinho já tá ali, pessoal da Itamaraty chegando, né? Tá aqui Luizinho e fazendo aqui um ele Saraiva. Itamaraty sendo montada e os bastidores da Choperia Marcelo, Meg Itamaraty. Independência, já tem um gerador ali, espaço muito bacana. Aqui a montagem da Meg Itamaraty, o som da galera. Aí galera, vocês que são fã Marcelo, da Itamaraty, pegando todos os bastidores. Mega Itamaraty. Bastidores aí, a montagem.